Olá, pessoal! Hoje nós vamos aprender sobre medida diária. Estão preparados? Então, vamos lá! Nós aprendemos que perímetro é a medida do contorno de um objeto, ou seja, a soma de todos os lados de uma figura geométrica. Se o perímetro é o contorno, então como chamamos o preenchimento dessa figura? Chamamos de área. Área é o preenchimento, a parte interna da figura, enquanto que o perímetro é apenas o contorno. Como podemos calcular a medida de uma área? Poderíamos utilizar folhas A4 para medir uma área. Por exemplo, Mariana precisa comprar um adesivo para colocar na mesinha do seu quarto. Ela pegou algumas folhas para saber qual era o tamanho do tampo. Percebeu que cabiam 6 folhas A4. Foi na loja e pediu que o atendente recortasse o adesivo no tamanho de 6 folhas A4. E assim ele fez. Mas ela poderia ter utilizado uma maneira mais fácil de fazer isso. Ela poderia ter usado o centímetro quadrado. Centímetro quadrado é uma região quadrada onde todos os lados medem 1 centímetro. Por exemplo, vamos verificar quantos centímetros quadrados cabem dentro da área dessa figura? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, a área total dessa figura é de 24 centímetros quadrados. Para diferenciar a medida de perímetro com a medida de área, colocamos um número 2 aqui. Esse número 2 é chamado de expoente. Assim, saberemos que essa medida não se trata da medida do contorno, mas sim da medida do preenchimento. O expoente 2 significa que essa medida é bidimensional, ou seja, possui duas dimensões, a largura e a altura. Já o perímetro pode ser considerado como unidimensional, ou seja, possui apenas uma dimensão. Basta darmos uma volta na figura para descobrir qual é o seu valor. Então, nunca se esqueça de acrescentar o expoente 2 acima da medida quando se trata de medidas de área. Na figura anterior, tínhamos 24 centímetros quadrados. Contamos um a um, mas existe uma maneira mais fácil de calcularmos a quantidade de centímetros quadrados em uma figura, até porque existem figuras muito maiores e ficaria difícil contar tantos quadradinhos assim. Para isso, você precisa contar quantos centímetros quadrados a figura possui na largura e quantos centímetros possui na altura. Assim, temos 9 quadradinhos na largura e 7 na altura. Agora é só multiplicar 9 vezes 7, que são 63. 63 centímetros quadrados. Em algumas malhas quadriculadas, a área está representada dessa maneira. Essas partes aqui representam a metade de um quadrado. Então, primeiro vocês devem saber quanto tem de quadrados inteiros e depois acrescentar os quadrados que estão pela metade. Aqui temos 24 quadrados inteiros e 8 metades de um quadrado. A metade de 8 é 4, então temos que fazer 24 mais 4, que são 28. Você pode criar diferentes figuras geométricas com a mesma medida de área. Por exemplo, aqui tenho 12 centímetros quadrados, que podem ser representados de diferentes maneiras. Repare que a área de todos eles é igual, mas as medidas de perímetro são diferentes. Você não precisa utilizar a malha quadriculada para medir a área de uma figura. Você pode utilizar a régua também. Por exemplo, qual é a área dessa figura? Para isso, medimos os lados. Esse lado aqui tem 15 centímetros. E esse aqui tem 8 centímetros. E 15 vezes 8 é igual a 120. 120 centímetros quadrados. E a área desse quadrado? Sabemos que o quadrado tem 4 lados iguais, então precisamos medir apenas um dos lados.
Nesse caso, temos 9 centímetros de largura, automaticamente 9 centímetros de altura. E 9 vezes 9 é 81. 81 centímetros quadrados. A medida diária pode ser feita em outras unidades de medida, como o metro. Só que ao invés de ter 1 centímetro em cada lado, o metro quadrado, obviamente, tem 1 metro em cada lado. Utilizamos o metro quadrado quando precisamos medir o cômodo de uma casa para comprar a quantidade certa de pisos. Também podemos utilizar o metro quadrado para fazer o cálculo da quantidade de pessoas que cabem em um ambiente. Já os quilômetros quadrados podem ser utilizados para medir a área de uma cidade, como, por exemplo, a cidade de Florianópolis, que tem quase 676 quilômetros quadrados de área. Já a cidade de São Paulo tem 1.521 quilômetros quadrados. O Google Earth disponibiliza uma ferramenta que nos mostra a medida de perímetro e de área de qualquer superfície da Terra. Basta você pesquisar o local, clicar no ícone da régua e selecionar o lugar que deseja. Por exemplo, vou selecionar a ilha de Florianópolis. Repare que enquanto eu não fecho as linhas, o sistema considera apenas como uma medida de perímetro, ou seja, a medida de uma linha, de um contorno. Agora, quando eu fecho a figura, ele já me dá a medida da área. Só para vocês não se esquecerem, na medida de perímetro não se utiliza nenhum expoente acima da unidade de medida. Já nas medidas de área, utiliza o expoente 2. Você também pode utilizar o Google Earth para medir a área do terreno da sua casa, da sua escola ou da rua onde você mora. E por hoje é só, pessoal. Espero que tenham aprendido. E até a próxima aula!